Oi, gente, sejam bem-vindos aqui no meu canal JB. Estou aqui com o Cavaleiro Oco e finalmente eu consegui pegar a moeda que eu precisava. E eu também eu liberei uma parte aí que era para ter gravado, mas eu fiquei curiosa, eu apertei sem querer e eu liberei uma passagem que depois eu explico para vocês, que eu usei uma chave que eu nem lembro que eu tinha essa chave. Mas aí eu passei lá, só deixa eu baixar aqui que tá muito alto. E finalmente vamos pegar o dinheiro. Dinheiro não, o... Eu esqueci o nome, gente. A lanterna. Finalmente eu vou pegar a lanterna e depois eu vou lá no banco. Primeiro eu quero ver aquele local lá. Então bora lá comprar a lanterna, né? Tava muito cara, na minha opinião. Agora tem que saber como é que usa, né? Opa, não é aqui. Tá, peraí. Como é que usa? Lanterna cristal. Contém uma. As cavernas escuras para os vigilantes possam encontrar o caminho. Tá, mas. Eu já tô equipada, será? Não. Eu não sei. A gente tem que fazer um teste. Eu não sei qual o local que tava escuro. Eu não lembro, não recordo. Deixa eu ver. Bom, eu vou lá naquele local, já que agora a gente tem a lanterna, né? Então, bora lá então. Qual que era? Eu acho que é aqui. É, eu acho que é aqui. É, realmente aqui. Depois eu tenho que juntar o dinheiro para pegar o banco. Eu tenho que lembrar, é aqui mesmo. Eu vou ter que escapar desses bichos do capeta. E é ali que tava que eu liberei, né? Tem o banco aqui. Juntando dinheiro aqui. Ah, não, não dá pra pegar. Tá. Tem que descer aqui. E aqui embaixo. Ai, meu Deus, que susto. Descer de novo. Descer de novo. E é aqui. Bom, vocês lembram que. Não, não é aqui ainda. Tá, é aqui embaixo ainda. Tá. Vocês lembram que tinha esse negócio aqui? Então, aqui falou um negócio de chave, eu acho. Não sei como que eu liberei isso aqui. Aí eu cliquei e abriu isso aqui. Então, bora lá nessa nova área, né? Vamos ver o que que tem aqui. Se bem que aqui tá escuro, eu preciso da lanterna. Eu tô com a lanterna. Ah, aqui precisa da lanterna. Que interessante. Nossa, que bicho esquisito. Tá, não tô entendendo nada. Jesus amado. Tá, então foi uma ótima escolha de vir pra cá mesmo. Eu não sei o que que tem pra cá.
Ah, com certeza tem um morcego aqui. Oxi! Então tá, né? Pera aí, deixa eu ver o que que tem aqui embaixo. Ó, tem um negócio de moeda, mas eu vou pra lá primeiro. Aqui é muito estranho. Nossa senhora. Calma. Ah, aqui tem um banco. Tá, tem um morcego aqui. Aqui tem o banco. Tá, eu tô no esgoto. Ah, tá. Tá, eu nem lembro como que eu fiz isso. Opa. Tá. Infelizmente eu não tenho um mapa, né? Isso que é chato. Oxe. Eita, nós. Liberei alguma coisa aqui. Tem mais lá em cima. O que que é isso aqui? Ovo. Que interessante. Eu peguei um ovo aqui. Ok, tem mais um bicho desse aqui. Bicho esquisito. Tá. Deixa eu ver. Eu preciso urgente de procurar um mapa. É, quem que tá falando isso? Eu juro que eu não vi nada. Alguém falou alguma coisa ali. Oxi. O quê? Defensor do... Ah, não. Nossa senhora. Calma. Oi. Meio complicadinho, hein? Ui, caramba. Não sei. Como? Opa, opa. Tá. Nossa senhora. Nossa, não, calma, calma, calma. Nossa senhora. Jesus amado. Nossa senhora, eu apertei. Fiquei desesperada. Nossa, ele apareceu. Calma.
Ai, droga, não vi. Tá, eu aposei. Nossa! Ai, caramba. Um hit, eu vou morrer. Meu Deus do céu. Esse... Ah, não. Eu não posso perder dinheiro. Eu tenho que ir lá. Nossa, quase eu ia fazer uma cagada. Tá. Meu Deus do céu. Tá, aqui. Nossa. Nossa. Assim você me mata. Nossa. Meu Deus. Nossa, nossa senhora. Consegui matar ele. Não, não consegui não. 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 Toma, toma. Não. Rumas. Chama ele. Tá. Desisto. Não vou querer esse bicho nunca mais. Vou pegar bastante vida. Eu não faço ideia se é aqui. Tá. Tem mais coisas aqui. Tá, tem mais pra baixo. Primeiro eu vou ter que achar um mapa. Nossa, que bicho. Ai, caraca, nossa. Ui, ai, caraca. Nossa senhora, eles são muito rápido. Tá, nossa, aqui é bem escuro, hein. Tá, aqui é onde que é. Sabia, né? Ah. Opa! Tá, conseguimos passar num lugar bem interessante. Meu Deus. Caramba, esses bichos atrapalham, hein? Calma. Oh, meu Deus! Não! Ah, esses bichos me deixam desesperado. Tá. Mais um ovo. Eu não sei para que serve esses ovos. Apenas aqueles que provarem sua honra em combate entrarão neste bosque, defendor. Hã?
Defensor, eu falei errado. Tá, aqui não é. Tá, nossa, quase eu ia fazer cagada, hein? Opa! Tem uma área nova aqui. Será que é aquela. Aquela não, aquela área que eu não consegui entrar? Aqui que é a entrada, será? Opa! De onde que esse cara veio? Tá, não sabemos. Ok, tem lá em cima. Até agora não encontrei o cara do mapa. Aqui é uma entrada. Ok, né? Eita, é uma. Ué. Emily Tia Eterna. Ah, que surpresa! Eu não costumo receber visitas. Já faz tanto tempo. Eras até. Espera, não ter perdido minhas boas maneiras. Você deve ter notado que eu tenho uma certa influência. Bem, você adivinhou. Eu sou uma pessoa de popularidade entre alta sociedade de Hawenesh. Bem, eu era. Até que aqueles caras que me expulsaram. Você conheceu? Meus antigos companheiros são esses lá fora, seus corpos vagando vazio e sem consequência. E eu ainda estou viva para ver sua patética queda. Ah, estou tão feliz. É, o destino pode ser uma coisa maravilhosa. A vida é uma maravilhosa. Ok, né? Ok, né? Deixa eu ver aqui. Cidade das Lágrimas. Então, essa é a verdadeira Cidade das Lágrimas? Nossa Senhora, Jesus amado dos Cristo. Eu tomei um susto agora. Senhora, quase eu ia ter um treco. Eu posso nadar, né? Eu tenho habilidade para nadar, gente. Eu não sabia, não. Tá, tem um bicho aqui. Ele morreu. Tá. Ah, menos mal. Finalmente eu tô no. Não, eu não gosto desse bicho, não. Eu não sabia que ele ia estar aqui. Mas pelo visto, sim, né? Tem que parar de cair na água toda hora, viu? Não, não vou. Olé! Nossa! Eu dei um rolé nele. Bonito, hein? Meu Deus, eu não vou matar esse bicho de jeito nenhum. Nossa, ele deu uma porrada esse bichinho. Aqui tem o quê? Uma entrada. Opa, tem um banco aqui. Opa, tem um mapa. Ah, eu cortei o caminho já. Que é isso? Não, não vou querer não. Não tenho o suficiente dinheiro. Ah, tá. Aqui é o trem. Ah, a estação aqui. Aqui é a estação. Tá, então vamos lá embaixo, então. Lá embaixo parece que tem algo interessante. Não, embaixo não. Erro. Não, tem. Tá, não dá pra consertar isso aqui.
Tá, aqui não tem nada. Não. Nossa, ele pula ainda. Só dá um rolê nesse cara aqui. O pior é que não dá pra. Ai, caraca. Nossa senhora. Nossa senhora, eu vou morrer. Nossa senhora, eu vou morrer. Esses bichos malditos. Oh, caramba. Ainda bem que salvei ali. Aqui. Eita, nós, eu não vou pra cá, não. Não, peraí, aqui. Opa! Caminho errado. Ai, meu Deus. Ai, oh, meu Deus. O único problema é que esse bicho. Nossa senhora, que susto. Caramba. Que susto do capeta. Tá. Tá, não faço ideia. Opa, tem uma entrada aqui. Nossa. Não tem nada pra cá? Sério mesmo que eu vim aqui pra nada? Nossa, eu preciso de urgente. Tá. Meu Deus. Deu um rolê bonito. Na verdade, eu já vim pra cá, né? Tá, então. Eu tenho que ir. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ó, tem um caminho aqui pra baixo, hein? Esse caminho eu não tinha visto, não. Não tinha visto, não. Não tinha vindo aqui. Tá, eu acho que é aqui. É. Aqui tem um. Tem vários dinheiros aqui, isso é bom. Eu vou abrir o banco, né? Ah, interessante. Esse aqui é mais violento. Esse aqui é o fujão. Ah, eu abri aqui. Ah, liberei. É o que eu não consegui passar. Interessante. Pegar os dinheiro aqui todo. Nossa, ele fica fugindo toda hora, viu? Tá, aqui não tem nada, então é pra lá então. Então vamos pegar o elevador aqui. Vamos ver o que que tem aqui. Aqui tem vidro. Vamos ver, né? Não, peraí. Não, peraí. Não, peraí. Eu esqueci o botão. Peraí, eu esqueci o botão. Não, peraí. Ih, esqueci o botão. Qual que era o botão mesmo? Ah. Ih, eu vou ter que matar um bicho.
Tá bom, eu tenho que atualizar aqui. Ah não, esse não. Não, não vou me arriscar não. Ah, pior que tem só esse mesmo. Não, tem pequenininho aqui. Tá, já peguei o dinheiro. Vou só enganar esse aqui. Pronto. Esses grandão com certeza tem bastante dinheiro, hein? Não é aqui. Vamos subir aqui. Não, peraí, calma. Gente, esqueci o botão. Tá, já deu. Tá, bora lá então. Acho que agora dá, hein? Ah, agora sim. Ué, peraí. Era isso mesmo? Ok, né? Eu pensei que era uma coisa séria, mas não é, não. Então vamos pra cá mesmo. Tem que pegar outro mapa aqui. Ai, caramba. Tá, calma. Oh, meu Deus do céu, eu apertei errado, botão errado, maldito botão errado. Tá. Nossa, esse mapa é muito comprido. Não! Gente, essa parte tá muito chata. Ai, que raiva dessa porcaria de lugar. Caramba. Tá. Nossa, o espírito me empurrou. Tá, calma. Tá, não é aqui. Ok. Tá, não consigo liberar isso aqui. Tô numa área de bem diferente. O quê? Meu Deus, que lugar do capeta! Que nojo. Nossa, gente, que lugar horrível. Eu vou ter que enfrentar esses bichos. Senão eles não vão parar de mexer meu saco. Não, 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 não. Nossa, ainda bem que eu tenho o pulo do grilo. Eu sou obrigada. Meu Deus, que susto! Sai de mim! Ele errou!
Nossa senhora, ainda bem que ele... Ah, não, apareceu... Uma... Nossa, me acertou ainda. Nem vou pegar. Calma, eu vou matar esse aqui. Porque eu quero. Tá, a gente tem dinheiro de novo. Opa, aqui é dinheiro. Oh! Eita! Nem sei onde que eu tô, nem tem música. Gente, o que é aquilo ali? Ah, meu Deus. Um mecanismo com encaixe para algum tipo de passe. Aqui tem o quê? Os bichos esquisitos. Bacia? O quê? Bacia de quê? Nossa, gente, que lugar é esse? Eu nem sei onde que eu tô. Nossa. Tá, aqui é o quê? Máquina. Ainda bem que eu não gastei. Oh, meu Deus. Tá, pelo menos eu tenho que achar um banco urgente aqui, mas opa, que susto. Nossa, deixa eu ver. Oxi, bom, aqui é muito escuro. Ainda bem que eu fui. Eu peguei a lanterna. Tinha bastante bicho aqui, estranho. Oxi! Nossa! Nossa! Ainda bem que não era chefe, hein? Nossa senhora, eu não sabia. Eu tenho que prestar muita atenção onde que eu piso. Oxi. Eita, nós. Nossa. Meu Deus. Eu não tô entendendo nada. Nossa. Tá, calma. Consegui. Nossa senhora. Eu não posso perder nem a pau aqui. Uma chave simples. Pra ele também.
Gente. Nossa, eu tô muito lascada. Nossa, eu perdi dinheiro à toa. Ah, não, eu voltei muito longe. Ai, droga. Bom, gente, eu desisto de ir lá porque é um saco. Eu tenho que procurar o banco e o mapa aqui, urgente. Pra salvar esse local, né? Aonde? É. Lembrando pra vocês que eu não sei se tá aparecendo aqui, gente, o negócio de Natal. Mas eu não sei que dia que vai postar esse vídeo. Então esse vídeo aqui vai estar no dia do Natal, viu? Quer dizer, ainda tá no Natal ainda. Bom, eu vim aqui. Oh, meu Deus. Gente, eu tenho esses. Gente. Não dá, não. Poxa, eu não fui na porcaria do banco, meu. Eu vou ter que ir na porcaria do banco lá, senão eu não vou. Vou perder todo o dinheiro. Eu fui muito burra. Eu tenho que pegar a porcaria do banco. Ah, tem que falar porcaria mesmo, porque dá uma raiva, viu, gente? Não tem jeito, não. Tô com problema aqui. Gente, tinha aqui em cima que eu não tinha vindo. Ou eu já vim aqui. Ai, gente, que bicho chato, viu? Gente, tem uma passagem aqui. E por que que eu fui uma idiota pra vir pra cá? Oh, meu Deus. Eu perdi a porcaria do dinheiro. Eu tenho que recuperar, viu? Oh! De onde que ele veio? Nossa, nem sei o que eu peguei. Ah, tá, peraí. Ah, claro. Lógico que tem que ter o que flutua, né? Opa, tem um dinheiro ali, hein? Se caso, se pá, eu posso. Ai, caraca. Se esse bicho maldito não me atrapalhar. Nossa senhora. Tá. Então, pior que eles dão uma porrada linda, viu? Nossa, eu ia fazer uma cagada aqui. Pera aí, tem lá em cima, tem lá embaixo. Eu quero ir lá em cima. Isso aqui é um banco? Não, não é um banco. Não, tinha. Tá de sacanagem. Ah, não. Ah, não, gente. Eu não tô aguentando. Esse bicho. Eu não teria nascido esse bicho, viu? Eu nem vou pegar dinheiro porque eu tô com uma raiva agora. Peraí, tem que subir mais? É. Olha! Nossa, descobri. Nossa. Agora eu quero ver eu perder dinheiro. Não! É lá em cima. É lá em cima, meu Deus, não é pra baixo. Nossa, minha barriga tá roncando.
cheio de alma. Então vou cortar aqui e eu vou lá. Vou lá no banco. Não, não é aqui. Vou lá no banco. Chegamos aqui no banco, vamos ver. Bom, bora lá então, né? Você é inteligente. Na próxima vez que um terrível besta pegar o melhor de você, você ficará feliz em saber que o seu está inseguro dentro da minha... meu cofre. Agora vamos fazer o serviço bancário. Depositar, né? Bom, tá, saí. Até mais então, cuide-se. Ok, gente, então vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. Aqui embaixo na descrição tem as minhas redes sociais. Então não esquece de seguir lá. Então é isso, fui, até a próxima.